Sabe essa pessoa que está do seu lado? Essa pessoa, o Espírito Santo te deu para você cuidar dela, para você interceder por ela, para você orar por ela. Talvez ela está precisando que você seja um Timóteo na vida dela. Talvez ela está precisando que você seja, meu amado, um Josué na vida dela, um Caleb na vida dela. Talvez essa pessoa, ela precisa de um abraço, Senhor. Será que você, nessa noite, você pode abraçar essa pessoa do teu lado? Você pode dizer para ela: Senhor Jesus, ele te ama. Jesus, ele te ama. Fala com ela que Deus é com ela. Fala com ela que Deus está na causa dela. Fala com ela que o nosso Deus é um Deus que tudo pode fazer. É isso que o Senhor quer. Ele quer que você fale dele. Ele quer que você faça a movimentação do Espírito Santo. Para ele movimentar a tua vida, é isso. Eu te amo, meu irmão. Eu te amo, Senhor. Eu te amo, meu irmão. Fala com ela que você ama ela. Essa que é a movimentação do Espírito. É por graça. Isso é graça. É isso que é graça. É amar a Deus. Aleluia. Amém? Amém? Glória a Deus. Preste atenção. Eu não posso fugir do horário, não. Amém? Eu falei com Deus que eu quero um conserto dessa igreja. Como assim, passou com certo? É. Nós estamos precisando converter no horário. Verdade. Então, Lucão, vamos reconhecer que nós estamos. Ah, meu Deus. Amém? Glória a Deus. Põe o gasolinaço para nós, em nome de Jesus. Amém?